patrulhamento com um total de 3 policiais, que é a PQRV total da rede. Tá indo em qual hospital, mano? Padrão, esse aqui na frente, né? Eu espero que funcione. Fique de olho nesses carros aí. Ó, sinal vermelho, velho. Vai lá, mano, se cura aí, vamos catar esses caras e meter a multa. Bora lá, bora lá. Eu nem ia precisar me curar se não tivesse levando um soco, né? Aí já fica aqui, ó, no padrão. Padrão aqui, ó. Ó. Oh. Que é isso aí, tio? Que isso, tio? Ô, É louco, assim que chega, meu aqui? querido. O que aconteceu aqui? Dá uma encostadinha aí na Saiu viatura. carregando a moto aqui, meu querido. Você tava em cima da moto? Nem te vi, Não, velho. meu Como querido, assim, velho? eu tava aqui do lado. Você jogou a moto pra cima da calçada e pegou Ô, em mim, louco, pô. olha aqui, meu carro tá novinho. Como que eu joguei isso daí no C? Tá maluco? Ah, Olha meu ó, a carro aí, moto tá aqui, meu zero. querido. Nossa, nem vi essa moto aí não, hein? Mas Desculpa aí qualquer cuidado na coisa aí. próxima aí, meu querido. Bora. Agora tem que consertar a BT, né? Não, é só ligar o LS. Firmou então, seu bom. Ligatura dos senhores? Não. Eles vão querer que nós saia. Gosta aí, vamos fechar esse trânsito aqui. Manobra BT aqui. Aguentei, para. Deixa eu descer. Aí. Ô meu querido, o que você tá dando soco aleatório aí, velho? Ai, nossa, ó a embreagem, Opa, opa, opa. Ai. Ó, a embreagem aqui, ó, escapou essa merda aqui. Já faz favor aqui, Faz favor aqui, meu querido. Olha essa embreagem pode, aqui. Pode descer. Desce da moto aí, desce da moto. Tchau, obrigado. Vou catar esse moleque, vai. Cara, dá muito óbvio se eu tomar fuga, mas muito sim, velho. Vai lá, velho, vamos catar esse moleque. Pegar e vai de rua. Não, não, vai, direita aí. Esquerda, esquerda, dentro do negócio aí. Vai. Ali, caralho. No fundo. É, vai. Entrei. Ah, acho que ele passou o bus não, ali atrás. Direto. Mané, você vê ele já passa por cima, velho. É uma com uma prata, né? Ali, ó. É, dando grau. Moleque do caralho, mano. Já quis me carregar junto já. Olha lá, lá na frente. Aí, ai! E a cara. Bora. Né, ele começa no acompanhamento, ele tá pô. Aí, ó, ocorrência aí, ó. Ah, esse cara vai achar que vai fazer isso comigo, velho, na moral. Só cata, mano, só cata. Vou nem jogar na rede. Vai correr pra favela, velho. Eita, lag. Enche o cara na favela agora. Agora já era. Zoado. Pela da mãe, velho. E aí, já pegaram alguém já? Aí ia pegar o cara, velho. Mas vazou pra favela, mas não vou entrar pra não tomar bala, né? Não sei Até como que é não o... pode. É, justamente. Vira esquerda aí, mano. Só vai, mano. Só vendo a movimentação na praça, né? Tô sentindo. Vai lá. Acho que tem a favela aí também, ó. Meu amor, leva lá porque o Túlio tava sozinho, velho. Ó, tem um carro parado ali, viado. Volta. Ah, tá parado ali. Lá, ó. Isso é farm, velho? É, acho que é. Zoado, velho. Não, mil. Ó, aí, ó, direito. No bequinho. Entrou no bequinho aí. De novo.
Ah, vai, pega, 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 esse pega. O cara pega. Já tá de graça já, velho. Deve ter coisa errada. Acelera, mano. Acelera. Pô, é como grave. É que pega? Eu pego. Ah, pega sim. Pô, só o contra não vi por onde foi, velho. Virou direito, direito, direito. Entrou ali, ó, na construção. Construção na direita aqui? Né, entra na direita de novo. Tem. Se vê, joga a viatura nesse fila da mãe. É, se vê, já passa por cima. Depois nós paga a viatura. Com que visual aí? Fudeu, velho. Não, mano, zoado. O cara de moto não tem como, velho. De moda não, mano. Rocan talvez, velho. De Rocan até vai, mano. Mas de quatro rodas não vai, não. Porra, na moto ele anda quatro vezes mais que a viatura, pô. É. Pois é, velho. Como é que faz? Aí achei que ia pegar o sinal vermelho. Iniciar o servidor de 10 minutos. Ó, ó o acidente na frente. Já encosta a viatura aí, pareado. Aqui mesmo? Encosta aí. Bota no meio da rua. Positivo. Pra fazer a segurança do Samu aqui, ó. Ah, olha quem que eu achei aqui, rapaz. Ah, é nada. Aí, Samu, que isso. Maravilha, hein. Já tira a chave do contato lá, Chico. Ai, ai. Pode tirar a chave. Chave da moto tá fora do contato. Ó, meu querido, já coloca a mão na cabeça aí, Joe. Situação aí, meu querido, explica pra não, mim. É o seguinte, eu tava atravessando. Ah, esse merdinha aí de azul, mano. Fica atravessou quieto, minha frente, atravessei. Fica quieto, aí, entendeu? Fica quieto. Fica quieto, não, Chaco. Me respeita, entendeu? Me respeita. Não fica quieto, não. Cala a boca, viado. Ó, cala a boca. Ele me atropelou aí, ó. Seu policial, ele me atropelou esse cara aí, ó. Ele atropelou meu amigo. Olha, minha cara ainda tá chamando de viado. Ô, rapaziada, distância aí, por favor. Dá licença aí, por favor. Ai, ai, vai deixar a população me bater aí, pô. Ai, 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 ai. Vai deixar aí a... De boa aí. Tá controlado, hein? Não tem como você conversar com ninguém. Tô sendo linchado aqui, tô sendo linchado aqui. Ai, ai, ai. Ai, ai. Beleza, então vem embora. Tô sendo linchado aqui, ó. Ai, ai, ai. Seguinte, Joe. Para de fazer de vídeo e me troca ideia na moral, Joe. Ó, fica aí. Pai, eu já falei que eu não tenho ideia pra trocar com você não, Chaco. Parado. Faz o que você tem que fazer aí. Não tem ideia não. Não tem ideia pra você não, Chaco. Não tem ideia não, rapaz. Quem que é você, Chaco? Quem que é você pra mandar eu calar a boca, Chaco? Vai mostrar. Faz o que você tem que fazer aí, Chaco. Sem maldade. Relaxa. Vai ser relamão em mim, Chaco. Eu vou cortar sua cabeça fora, entendeu? É, então é machão, então é machão. Se você tá tiver de sete palmos do chão, meu querido, você não corta a cabeça de ninguém não, Ju. É, suave, você já passei o radinho, já os radinhos dos meus irmãos, entendeu? Você já passei o radinho dos meus irmãos já. Canto aí, tio. Já passei os radinhos já pro meu irmão já, entendeu? Como é que. É o seguinte, se você errar a mão em mim, eu vou cortar. Vou cortar. Pi, antes de eu bater a moto, eu já acionei os irmãos já, entendeu? Já falei que a casa caiu pra mim, entendeu? E é o seguinte, se você errar a mão em mim, eu vou enterrar você, Chaco. Vou te enterrar, entendeu? Mas você tem que fazer então aí, boa. Com certeza, meu. Que aqui é bandido, Chapa, aqui não é nenhum moleque não, entendeu? Eu tô aqui é nenhum moleque não, aqui é bandido, aqui é de bandido, então você já me leva tranquilo, preso já no babu já. Vou mostrar a sua amarra daqui a pouquinho, fica de boa. Mas tu quer tá ser aqui? Vai me mostrar minha amarra, Chapa, vai me mostrar, meu advogado já tá acionado já, Chapa. Quero ah, que advogado o quê, rapaz? Vai ter que chamar a corregedoria pra mim, Joe. Você não tem mais demorou, ideia, então. Não. Então. Ah, não tem mais ideia? Demorou então, Chapa, vê o que você pode estar tá fazendo, ideia aí, entendeu? Comigo, não vou ter ideia com você também, não, Joe. Fica de pra mim você é um coxinha, rapaz. Seus coxinha do caralho. Vou te mostrar a coxinha. Vai, o Gem leva essa porra aí embora. Tá? Eu vou ralar sua vai, carne seus rato cinza. Coxinha, rapaz. Vai, seus ratos cinza, vai. Seus ratos cinza, vai. Faz o que você tem que fazer aí, entendeu? Fala aí. Fala aí. Não intimida ninguém, situação, Chaco. Que vocês não intimida ninguém, não. Tava atravessando a rua com meu amigo aqui pra ir sacar um dinheiro no banco. E um indivíduo aí, o mesmo aí, passou numa alta velocidade e acabou atropelando meu amigo aqui. Pegou em mim também, só que eu tô mancando, entendeu? Mas eu não fiquei nada grave, não. Cara burro, não sabe nem andar na rua esse cara de azul aí. Não, você fica de boa, hein, Joe. Então, meu querido, nós já estamos caçando esse cara faz um tempinho já. Fica fazendo manobra perigosa aí na rua e os caralhos ficam dando fuga da polícia. Pode ir lá, meus queridos, vocês estão liberados aí, mas... Vocês não vão ver esse indivíduo tão cedo aí na rua de novo, não?
E se aparecer alguma ocorrência aí de referente a esse camarada aí, tiver alguma identificação sobre ele, não precisa atender não, beleza? Valeu, meus queridos. Beleza. Dá logo um fim nesse cara aí, seu policial, por favor aí. Não, meu querido, pode dar um fim no seu. Seu bosta. Na hora que eu sair, você vai ver se eu vou matar todo mundo. Tô ameaçando, quiser vai lá e faz um processo, seu ramelão do caralho. Bora, Deus, você não quer trocar ideia? Joga no mato essa ideia. Vai vir de boa comigo. Ô Steve, pode largar a moto dele aí também. Fica de boa, não é pra entrar no carro. Saia, pô, saia, pô. Vai, que eu falei pra você não entrar. Não falei pra você entrar. Ô, vai, vamos logo. Não tem todo tempo do mundo, não, chato. Vamos, vamos. Nossa, vem, eu sabia colocar vem, na viatura. Vai, aí, vai, mano. Entra aí, vamos. Tem maldade, vambora, deixa eu sair aqui. Pegar aqui, pô. Ah, agora foi certo, agora pode foi certo. Tá. Tio, era pra você. Lugar... Mano, toca aqui pra direita, velho. Toca pra direita. Mas agora vai ter o bagulho de recolher aí, mano. A noite da morte aí, não, lá. Suave, suave. Vai, vai, vai. Vai lá onde eu marquei. Mas não vai ser aqui, pô. Tem um servidor diferenciado. Apolo? Prossiga. Sobe aí, negócio. Sobe. Encosta em algum beco, mané. Vai, vai mais pra frente aí. Vai pra, mais pra frente aí. Sobe, sala aí. Lado, Sua comunicação tá cortada já, viu, Joe? Você não consegue falar com ninguém mais, não. Encosta em qualquer canto aí, viado. Aí, foda-se. Encosta, encosta. Parou, parou, parou. Para, para. Vai lá que eu tô aqui. Com atenção. Ô, Jennings, é, olha o diferente pra mim, que olha o diferente pra você. Não tem ideia? Não tem ideia, é isso mesmo? Até malvadão, então. Só pra falar um negócio, só pra falar um negócio, meu advogado já tá lá na DP já, tá? Beleza. Ele já tá lá me esperando lá. Tá lá me esperando já, viu? Se não me levar lá, vocês estão ligados o que acontece com vocês. Ai. Como é que é? Você gosta de ficar sem ideia? Você vai trocar ideia? Ai, trocar ideia ou não vai? Ai, vamos trocar ideia. Qual ideia que você quer trocar então? Vai, vamos trocar ideia.